Salve família! Bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu vou estar aí investindo R$ 27,51. Beleza? Tô começando com um pouquinho porque ainda tô aprendendo a investir, tá? Em fundos imobiliários. E tem aqui meus favoritos aqui, ó. Vou estar clicando aqui em meus favoritos, né? Se você quer começar a investir também, o que é que você faz? Você vem aqui, ó, embaixo, aqui embaixo, investir. Aí vai aparecer essas opções. Para quem não sabe, gente, essa corretora é a corretora NuInvest, beleza? Para você estar instalando aí, é só você ir na Play Store e colocar lá no Invest, e você vai estar instalando e vai ter lá as opções de cadastrar. Aí só se cadastrar, beleza, e vai dar um tempo aí para analisar tudo direitinho. E você cadastrou e só fazer o primeiro depósito e começar a investir, beleza? Aí aqui, ó, a gente vem fundos imobiliários, beleza. E tem aqui vários fundos, vários fundos, beleza? Como eu já escolhi, eu vou clicar aqui em cima, perto da busca aqui, tá? Mais do lado, ó, favoritos. Como eu já cliquei no coraçãozinho, aqui, ó, todos que clicam no coraçãozinho é os meus favoritos. Desculpa aí, a mensagem aí chegou aqui agora. Aí eu venho aqui, tá, gente? E vou comprar o que teve queda. Eu aprendi que quando tem uma queda aí no fundo, é a oportunidade da gente estar comprando, beleza? Então, eu vou comprar esses aqui, ó. Eu vou comprar o VSLH11, beleza? Eu vou estar comprando hoje. Que ele tá de R$ 9,03, tá? Então eu vou estar comprando uma cota aqui, concordar, continuar. Eu vou estar comprando uma cota que eu tô começando de pouquinho, né, gente? Hoje eu vou estar comprando três cotas, tá? Três cotas, não desse aqui, mas de outro fundo aqui. Eu vou escolher aqui e vou mostrar para vocês. Aqui comprar. Aí vai aparecer para colocar a senha, né? Colocar da senha da assinatura eletrônica, né? Aí vem aqui só confirmar. Aí minha ordem foi enviada. Tá aí, ó. Uma cota do VSLH11, beleza? Agora eu vou vir aqui novamente, né? Fundos imobiliários favoritos. E agora eu vou estar comprando aqui do game, né, gente? Desse game aqui. Eu já tenho aqui, ó. Esse primeiro aqui eu já tenho, que eu acabei de comprar, né? O MXRF11 eu já tenho. O VGHF11 eu já tenho. E vou comprar isso aqui que tá de 9,43, Game 11, beleza? Vou estar comprando uma cota dele hoje também. Tá de R$ 9,43. Vamos lá. Li, concordo. Uma cota dele, comprar. Pronto, gente, só confirmar. Quase lá, a sorte foi enviada. Aí vê aqui, ó, tá vendo? Executado, já executei aqui, ó. VSLH11 e Game 11. Aí tem mais um, falta mais um, que no caso hoje eu vou estar investindo em três, beleza? Meus favoritos aqui. Então hoje vai ser três.
Eu vou nesse aqui, família, ó, que eu já tinha escolhido. Que foi a conta certa para mim estar comprando. Que o depósito que eu. O TED, a transferência que eu fiz foi a conta certa para estar comprando esses três. Então eu vou estar comprando aqui o do MCHF11, beleza? MC. Ele tá de R$ 9,09. Comprar. Li, concordo. Continuar. Vai pedir para colocar. Opa. Ah, não tenho saldo suficiente. Passou aí. Deu saldo suficiente, gente. Estou com 9, faltar alguns centavos. Então, infelizmente, eu não vou tô. Não vai dar para comprar ele hoje. Deixa eu ver se dá para comprar outro fundo aqui. 9,4 centavos eu tenho. Deixa eu ver se dá pra comprar outro fundo sem ser esse aqui. Eu vou ter que comprar outro fundo desse aqui, é do EVGL11. Cadê? Dá pra comprar mais um fundo desse aqui, gente, ó. Eu tô com 9,4 centavos. Infelizmente, eu errei aí na hora de tá fazendo transferência. Mas eu vou comprar mais uma cota desse aqui, beleza? Comprar de novo. Vou firmar, ver aqui, ó. No caso, eu comprei duas cotas do VSLH11 e uma cota do Game 11. Mas depois, o próximo vídeo eu vou estar comprando aí, né? O próximo aporte, né? Pessoal, que a gente fala. Cadê? Não, gente. Aqui, ó. Tô errando aqui tudo. O próximo aporte que eu vou estar fazendo vai ser aqui, ó. Nesse fundo. Ele caiu aí, ó. Caiu bastante. E ele tá na oportunidade da gente estar comprando. Ele tá de 9, 10 centavos. Mas hoje o dinheiro não deu para comprar, né? A gente vai estar comprando na próxima, beleza? Então minha carteira tá assim, pouquinho, né? Pouquinho. Mas vamos lá. Bora que bora. Esse é o vídeo de hoje, família. Se inscreve no canal, deixa o like. E até o próximo vídeo. Fui.